arrancassem ele de minhas forças originárias. O drone está ativo. Onde você está indo, porra? Volte para sua equipe. Para onde você está indo, porra? Volte para sua equipe. Os hostis estão barulhentos. Granada! Granada! Olá, putas! Isso que é morte. Eu tô encurralado aqui! Temos atividade inimiga. Marcando posição agora. Hostis estão barulhentos. Homens de mim! Homens de mim! Resta um hostil. Vamos acabar. Droga, isso vai doer amanhã de manhã.